Olá, gente. Esse é o canal Enigma do Oriente. Siga a gente nas redes sociais, aqui no YouTube, no Instagram e no Facebook. Lembrando que no Instagram tem live todo dia, 16 horas, tá? E hoje nosso tema é: serei feliz no amor? Vamos ver, pessoal, se você vai ser feliz no amor? Mentaliza a pessoa. Se você quiser, faça uma oração. Ou imagina a pessoa sorrindo para você. Se você tiver alguém. Se você não tiver alguém, imagina a sua vida com bastante felicidade na área amorosa. Bom, já tinha embaralhado as cartas, acabei de embaralhar de novo aqui. E vamos ver se você será feliz no amor. Lembrando que se não bater para você, faça uma consulta particular. O WhatsApp é 2198-773-8386. Meu nome é Igor. Igor Silva. 3, 4... 5, montinho 1, 1, 2, 3, 4, 5, montinho 2, e vamos fazer agora o montinho número 3, se eu serei feliz no amor ainda, vamos ver, gente, se você vai ser feliz no amor, 3, 4, 5, canal Enigma do Oriente, siga a gente nas redes sociais, hein? Vamos ver a sua energia para ser feliz no amor também. Tema de hoje, serei feliz no amor? Mentaliza a pessoa. Gente, compartilha esse vídeo, segue a nossa página. Segue o nosso canal aqui no Instagram também. Você compartilhando, você vai estar ajudando pessoas que estão precisando de ajuda, entendeu? Por quê? Tem muita gente que precisa de uma palavra, você não tem noção. Tem gente que está desesperada nesse momento e precisa de um apoio. E você fazendo isso, o universo abre seus caminhos também, tá bom? Bom, vamos lá? Montinho feito, montinho 1, montinho 2 e montinho 3. Faça a sua escolha e vamos ver se você vai ser feliz no amor. 1, 2 ou 3. Eu vou dar continuidade para o vídeo não ficar muito comprido, tá bom? Para quem escolheu o montinho número 1, se você vai ser feliz no amor. Vou deixar a energia aqui e vamos ver se você vai ser feliz no amor, tá? Vamos ver para quem escolheu o montinho número 1, se essa pessoa vai ser feliz no amor, se você vai ser feliz no amor. Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Bom, vamos lá? Para quem escolheu o montinho 1, tá? Se você será feliz no amor, quem escolheu o montinho número 1. Vamos lá, gente, montinho número 1. Bom, aqui no montinho número 1, se você vai ser feliz no amor, sim, vai ser muito feliz. Eu vejo plenitude, alegria e felicidade familiar, tá? Um possível reencontro com alguém que você já teve um relacionamento ou até uma pessoa nova chegando. A carta do mundo fala de um ciclo novo chegando. O que que o mundo faz? O que a carta do mundo representa? Representa uma plenitude. Duas cartas que representam a plenitude. Um ciclo final se acabou na sua vida e um ciclo novo se iniciando, né? Um ciclo novo. Aqui a carta da realização, a carta do sucesso, dos momentos felizes. Então aqui, por essas duas cartas, eu já poderia dizer que sim, você vai ser feliz no amor. Mas vamos dar continuidade que aqui a mensagem é completa, tá? Bom, provavelmente você vai conhecer uma pessoa mais velha que você ou uma pessoa mais madura, uma pessoa com uma cabeça mais racional, uma pessoa mais razão, uma pessoa bastante equilibrada emocionalmente, tá? E sim, você vai ter felicidade no amor. Veja aqui, ó, mensagem, vejo notícia, vejo começos. Eu vejo aqui uma renovação na sua vida. Eu vejo sim, tá? Vai chegar uma grande felicidade no amor sim para você. Com toda certeza. E não demora, uma carta rápida aqui, ó. Você vai vivenciar momentos de paixão, bastante tesão, bastante sedução. Parabéns para quem escolheu o montinho número 1. Vai ser feliz no amor sim. Vamos ver sua energia para ser feliz no amor. A energia da compreensão, tá? Uma boa energia. O que que acontece aqui? Você tem que compreender que na sua vida você nasceu para ser feliz. E sim, você vai vivenciar um grande amor
e será feliz no amor, sim. Pode ter certeza. Parabéns para quem escolheu o montinho número 1. Agora o montinho número 2. Se você vai ser feliz no amor, no montinho número 2. Mentaliza a sua vida e vamos ver se você vai ser feliz no amor. Vamos lá, gente? Canal Enigma do Oriente. Meu nome é Igor Silva. Bom, para quem escolheu o montinho número 2, se você vai ser feliz no amor. Bom, gente, aqui também é muito claro a mensagem, tá bom? Do montinho número 2. Bom, vamos lá. Aqui no montinho número 2, o que que eu vejo? Eu vejo total possibilidade de você ser feliz no amor, tá? O que que acontece aqui? Eu vejo uma notícia rápida na sua área amorosa. Eu vejo mudanças bem rápidas na sua área amorosa, tá? Eu vejo movimentação, eu vejo sucesso, eu vejo uma evolução, uma mudança muito positiva. O seu objetivo você vai conquistar, tá? Na área amorosa. Por que que eu falo isso para você? Porque eu vejo que você passou por alguma decepção muito grande na sua vida amorosa. E isso trouxe dúvidas para você. Mas pode ter certeza que essa mudança, vai haver uma grande mudança na sua vida amorosa, tá? Eu vejo aqui chegando, comunicação, eu vejo uma boa movimentação, eu vejo uma pessoa entrando na sua vida que vai sentir uma atração muito forte por você. Você vai vivenciar o momento de paixão de uma maneira que você vai ter certeza que é um presente de Deus chegando na sua vida. Depois de uma grande decepção, depois de dúvidas, de tristeza, eu vejo essa paixão toda entrando na sua vida. E o que que acontece aqui? Aqui só a carta Rainha de Copas, uma carta muito importante, é uma carta que representa um amor máximo, um novo amor, é uma carta que representa você vai conhecer uma pessoa muito atenciosa, uma pessoa muito amorosa. Tá vindo um grande amor para sua vida e isso vai te trazer uma felicidade que você jamais imaginaria ter, tá? Pode acreditar que sua vida amorosa vai dar um up. Entendeu? Sofrimento, tristeza, vai tudo embora. Você não vai mais sentir nada disso, entendeu? O momento que você estava se sentindo sozinha, abandonada, acabou. Vai vir uma nova época da sua vida, vai começar um início maravilhoso, tá? Parabéns para quem escolheu o montinho número 2. Vamos ver a sua energia, momento a momento, tá vendo? Depois de grande tristeza, vai vir tanta felicidade que você vai viver cada dia, momento a momento. Então, quer dizer, você vai ficar mais pé no chão, não vai fantasiar tanto e essas dúvidas vão acabar. Parabéns para quem escolheu o montinho número 2, gente. Muito bom mesmo. Lembrando a você, se você quiser uma consulta particular, o WhatsApp é 2198-773-8386. Meu nome é Igor Silva. Montinho número 3, se você ainda vai ser feliz no amor. Vamos ver, gente? Mentaliza aí sua vida amorosa e vamos ver a resposta aqui. Você terá felicidade no amor. Bom, montinho número 3. Chegando para você momentos de muita paixão, de muito fogo, tá? Muitas alegrias. Eu vejo, ó, muita novidade chegando mesmo. Momento muito propício. Momento de muita paixão, de muito tesão, muito desejo, tá? Realmente você vai estar com a corda toda. Você tá no caminho certo. Você está vibrando coisas boas, por isso que o sucesso vai chegar. Eu vejo conquistas, eu vejo vitórias para você, triunfo e movimentação na sua área amorosa, tá? Então, posso te falar por essas duas cartas. Vai ser feliz no amor, sim, tá bom? Então, movimentação, sucesso, inícios, superação, transformação, você florescendo na sua vida amorosa. Você sendo mais racional, equilibrado, maduro, largando tudo que te atrapalhava, todo fardo tá ficando para trás. Você resolveu viver. Parabéns pro número do montinho 3 aqui, ó. Montinho 3 sensacional. Eu tô assim porque eu escolhi o montinho 3, tá, gente? Então fiquei muito feliz, de verdade. Sua energia de coragem. Como eu lhe falei, você resolveu viver. Desde o momento que você decidiu viver, o amor vem. Eu vejo muita movimentação, muito tesão, autoconfiança. Gente, parabéns para quem escolheu o montinho número 3. Essa foi a tiragem de hoje. Se você quiser uma consulta com a sua energia, o WhatsApp é 2198-773-8386.
Meu nome é Igor. Siga a gente e compartilhe esse vídeo. Minha gratidão.